Esse passageiro aqui inflou o colete salva-vidas durante o aviso de segurança. Só que esse tipo de decisão foi a causa de uma tragédia, por causa do sequestro do voo Ethiopian Airlines 961 em 1996. O avião foi sequestrado e acabou tendo que pousar no oceano sem combustível. E aí veio o caos. Alguns passageiros no desespero fizeram o que parecia certo, inflaram o colete dentro do avião. Genial, né? Só que não. Esses coletes usam gás comprimido para inflar em segundos e te deixam boiando. O problema é que dentro do avião, enchendo de água, isso vira uma armadilha. Porque enquanto a água sobe, você também sobe. E adivinha, você não consegue mergulhar pra sair. Resultado, várias pessoas foram literalmente empurradas contra o teto, presas, sem conseguir escapar.